Aviação Cipó hoje vai passear por várias cidades de Minas. Vamos a Belo Horizonte, Nova Lima e, para fechar, São João del Rei. Aqui em Nova Lima, vamos mostrar o empresário que construiu em casa seu próprio avião. E vamos voar com ele, tome coragem. Tem também o sino que ficou preso em São João del Rei depois de cometer um delito. E o artista plástico que faz um trabalho maravilhoso na Praça Duque de Caxias, em BH. Além da receita e da música. Se você quer conhecer Minas Gerais, é com a gente. Minas Gerais, o Brasil e o mundo é com a CVC, a melhor agência de viagens do país. Vamos então para mais essa aventura da Aviação Cipó. Só pra ver a beia, Beta ou Bia. Eu vou pela via, via São Cipó. Levo muita paz e alegria. Aviação Cipó descobriu um construtor de avião aqui pertinho de Belo Horizonte. Ele fez essa máquina aqui, ó. Nós vamos contar toda a história e vamos também voar com ele. Mas eu tenho que tomar um pouco de coragem, né, gente? Porque foi todo feito por ele em casa e numa pequena oficina. Não é fácil, não. Nem construir, nem tomar coragem. Mas nós vamos fazer isso por vocês para mostrar imagens aéreas aqui da região de Moeda, de Nova Lima. Agora, antes de entrar nesse assunto, vamos lembrar um pouco da história de Santos Dumont, o pai da aviação, grande mineiro e inventor. Nós vamos falar um pouquinho da sua trajetória vitoriosa e também vamos relembrar uma matéria que eu fiz lá em Petrópolis, na casa de campo do Santos Dumont. Vamos vendo essas matérias e tomando coragem para entrar e voar nesse avião. No inverno de 1873, na fazenda Cambagu, no município de Palmira, aqui em Minas, nasceu Alberto Santos Dumont, sexto filho de Dona Francisca Santos e do engenheiro Henrique Dumont. Santos Dumont, como ficou mundialmente conhecido, já na infância demonstrava curiosidade e interesse pela mecânica e pela aviação. Desbravar os céus foi um sonho humano desde que Ícaro tentou alcançar o sol. E na virada do século XX, vários aventureiros toparam o desafio e tentaram voar. No caso de Santos Dumont, suas primeiras tentativas foram os balões dirigíveis, em 1898, quando já morava em Paris. Em 1901, seu balão de número 6 foi vencedor de um prêmio internacional, destinado a quem criasse a primeira aeronave dirigível prática. Esse feito lhe trouxe fama mundial e impulsionou seu desejo de criar uma aeronave mais pesada que o ar. Em 1906, esse desejo se tornou realidade, quando, motivado por um concurso, Santos Dumont decolou, na manhã de 23 de outubro, seu 14 bis, percorrendo 60 metros, sob o olhar atento da comissão oficial do Aeroclube da França e de mais de 1000 pessoas. Depois disso, seus aviões estabeleceram vários recordes, sendo internacionalmente reconhecido como as primeiras aeronaves mais pesadas que o ar a decolar por meios próprios. Há uma polêmica para estabelecer quem foi o verdadeiro pai da aviação. Para nós, foi Santos Dumont, e ele trouxe muito orgulho para o Brasil e para Minas Gerais, e sempre será lembrado na história mundial. Inventor do avião. O homem que pediu para uma empresa adaptar o relógio, que antes era de bolso, no pulso, porque ele queria as mãos livres para poder inventar. Eu estou falando de Santos Dumont. Um homem tão importante, então, deveria morar numa casa tão grande. Será, gente? Olha só que prédio imenso, né? Você está achando que é a casa do Santos Dumont? Te enganei.
Não é. Ele era um homem prático e olha o tamanhozinho do lugar onde ele morava. Parece até uma casa de brinquedo. Diz que a vida dele era bem interessante. Nós vamos subir lá e conferir os jeitos e as manias de Santos Dumont. Vamos lá. Ô, Catarina, mas a casa de Santos Dumont era muito pequena. É, essa casa é uma casa de veraneio, porque Santos Dumont vivia na França e ele construiu essa casa para passar férias. Quanto tempo ele passava mais ou menos aqui? Ele costumava passar mais o verão. Ele construiu a casa em 1918. Aqui tem o projeto original da casa, foi feito por ele mesmo, ele que realizou o projeto. Porque são três pavimentos, né? São três pavimentos. Lá embaixo, onde está a bilheteria, o que que era? Era uma oficina de concertos e um laboratório fotográfico. Ali, naquela mesa, era onde ele fazia os projetos dele, e ele costumava ficar em pé, no centro da mesa, porque ele era muito baixinho, ele só tinha 1,52 m. Ficava aqui fazendo os projetos. Ficava aí fazendo os projetos dele. E esse aviãozinho aqui, o que que é? É uma réplica do 14.000. Da era dele? É, não, esse aqui não era exatamente dele. Foi uma outra pessoa que fez e deixou aqui. Na verdade, a frente do avião é aqui, ó. Todo mundo pensa que é aqui, que é a frente, mas a frente dele é lá. E ele costumava ficar aqui, nessa cestinha. Então o avião voava pra lá. Aqui, o avião voava pra lá. Legal ele isso. Ele ficava aqui em pé. Ô, Catarina, e aquela bandeira do Brasil, o que ela representava? Era a bandeira que ele levava nas viagens dele, porque ele tinha muito orgulho de ser brasileiro e ele queria que todos soubessem que ele tinha nascido no Brasil. A aviação Cipó agora está em São João del Rei, mais precisamente no Largo da Igreja de São Francisco, um dos locais mais bonitos de Minas Gerais. Eu gosto muito daqui porque além da igreja, que é belíssima, tem também as árvores e o casario do entorno. Mas nós estamos aqui para um caso misterioso e intrigante. Você já ouviu falar alguma vez na sua vida que um sino foi preso após cometer um crime, um assassinato? Pois é, isso aconteceu aqui em São João del Rei, no começo do século XX. Uma história que mexeu com a população e que nós vamos contar no programa de hoje. Não saia daí, porque histórias como essa só acontecem em Minas Gerais. E você só vê aqui, na Aviação. Você sabia que nesta mata maravilhosa, entre montanhas magníficas, neste paraíso ecológico, nasce a água mineral viva, uma das mais leves do mundo? A água mineral viva nasce nesta super preservada reserva ecológica e vai diretamente para você e sua família, sem adição de produto químico ou de qualquer outro produto. A água mineral viva chega à sua casa exatamente do jeito que nasce neste paraíso ecológico, totalmente natural, com suas características preservadas, sempre pura e cristalina, para matar a sua sede e te encher de saúde. Por isso, exija sempre, para você e sua família, água mineral viva. Água mineral viva. Beba e sinta a diferença.